Bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos muito felizes de iniciar os trabalhos da 9ª Semana Acadêmica de Turismo, Hospitalidade e Lazer no dia de hoje, com a live Turismo na Natureza. Gostaríamos de agradecer a presença de todos, estudantes da área, nossas queridas PHs, docentes, profissionais e comunidade em geral. Agradecemos também ao Floripa News, que nos transmite ao vivo. Peço que todos que estão nos assistindo registrem os nomes, turmas e instituições no chat para que a gente tenha um registro das frequências, ok? O tema a ser tratado hoje é de grande relevância e se mostra uma das tendências para o período pós-pandemia, já que os caminhos apontam para um turista receoso em relação às atividades de massa e as regulamentações têm apontado restrições nesse sentido também. Pesquisas das principais entidades do turismo, como o Conselho Mundial do Turismo, e da própria Agência de Desenvolvimento de Turismo de Santa Catarina, Santur, aponta uma preferência pelas viagens domésticas, regionais e de curta distância. Busca por empreendimentos de hospedagem menores, que valorizem a privacidade e a experiência local, o que culmina no crescimento de atividades na natureza, como cicloturismo, turismo ecológico, do turismo de base comunitária, turismo rural, agroturismo, para o slow turismo, entre tantas outras possibilidades nesse sentido. Essas atividades já eram uma tendência por conta de aspectos como a sustentabilidade e a responsabilidade com o meio ambiente, agora terão um crescimento ainda maior. Por conta disso, então hoje a gente tem a honra de receber um elenco que foi escolhido com muito critério para dar suas contribuições acerca do tema. Eu vou apresentar os nossos convidados, então, para que então possamos iniciar a nossa conversa. Então, nós temos o prazer de receber a Eliana Garcia. A Eliana é bióloga pela USP, guia de ecoturismo pelo Ministério do Turismo, fundadora do Clube de Cicloturismo do Brasil. Ela é praticante de cicloturismo desde 1988 e já completou mais de 25 mil quilômetros em cicloviagens por 10 países diferentes e mais de 15 estados brasileiros. É organizadora do Encontro Nacional de Cicloturismo, que ocorre desde 2002. Desenvolveu o trabalho técnico dos circuitos de Santa Catarina, Vale Europeu, Circuito das Araucárias, Circuito Costa Verde Mar. Elaborou o texto da base da norma de cicloturismo da BNT. Seja muito bem-vinda, Eliana. Temos também a honra de receber o Fernando Angeleto. Fernando é jornalista,
sócio fundador da Caminhos do Sertão Cicloturismo, diretor de comunicação da ABETA, Associação Brasileira das Empresas de Ecoturismo e Turismo de Aventura. Muito bem-vindo também, Fernando. E, para completar, então, o nosso elenco de hoje, a professora Marinês da Conceição Valkovski. Ela é doutora em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade Federal de Santa Catarina, realizou estágio de doutorado no exterior, na Universidade de Lisboa. Pós-doutorado em Turismo e Hotelaria, Universidade do Vale do Itajaí, é mestre em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade Federal de Santa Catarina, bacharel em Turismo pela Faculdade Estácio de Sá de Santa Catarina. Atua como consultora em projetos de turismo de base comunitária pela Rede Acolhida na Colônia, processos participativos e na área de planejamento e gestão do turismo. Foi professora de graduação, pós-graduação e coordenadora do curso superior de tecnologia de gestão e turismo na Faculdade Municipal de Palhoça, em Santa Catarina. Foi professora do Instituto Federal de Santa Catarina, Florianópolis Continente. Atualmente é membro da Abratur, Academia Internacional para o Desenvolvimento da Pesquisa em Turismo no Brasil. Então a gente vai conduzir os trabalhos na live de hoje com duas rodadas de questionamentos, e depois nós abriremos para as perguntas de vocês. Então, nós pedimos que, na medida que a conversa for se desenvolvendo, se vocês tiverem dúvidas, já registrem as dúvidas no chat, tá? Para que a gente possa depois respondê-las. Então, a gente vai utilizar como critério de precedência a ordem alfabética, e vamos começar, então, os questionamentos pela Eliane. E a primeira pergunta que eu faço para vocês é o seguinte: eu peço que vocês apresentem as características da atividade que vocês estão representando, né? E falem um pouquinho sobre as tendências para o futuro acerca dessa atividade. Eliana, podemos começar contigo, então? Bom dia. Primeiramente, obrigada a todos, obrigado pelo convite, professora Larissa, professora Roberta também, que nos contatou. Estou muito feliz de participar com vocês e também parabenizar o Instituto que teve essa iniciativa, né, de abordar um tema tão importante nessa hora tão difícil que a gente está passando. A minha ligação aí, só rapidamente situando, a minha ligação com a região foi desde 2008, quando nós fizemos um Encontro Nacional de Cicloturismo em Camboriú. E a sede do evento foi exatamente o Instituto Federal, que na época se chamava Colégio Agrícola ainda. Então, nós nos hospedamos com toda a equipe, aí fomos muito bem recebidos, foi um encontro maravilhoso, apesar de interrompido pelas aquelas enchentes da época, né, de 2008, mas foi também quando a gente traçou o Circuito Costa Verde Mar. Então, desde então, a gente tem uma ligação muito forte, especial com a região. Eu tenho alguns slides rápidos para passar aqui. Eu vou dividir a tela aqui com vocês, ver se dá certo. Vou continuar. Estão vendo direitinho aí? Tá aparecendo a tela? Tá aparecendo sim, perfeito. Tá. Então, situando o cicloturismo, né? A gente começou a atuar no cicloturismo como cicloturista desde 88, né? Mas como clube de cicloturismo desde 2001. E foi quando a gente começou a recolher esses dados que eu apresento aqui. A gente focou no início na difusão, na divulgação da atividade, que ainda era muito pequena no país, né? Então, para convencer mais gente, para apresentar o cicloturismo para mais gente, mostrar como era uma atividade gostosa de se realizar e que não é necessário ser atleta nem nada, como imaginam, né? E acho que deu muito certo, esse gráfico mostra o crescimento, como tem sido, né? A gente anotou até 2015, a gente vê um gráfico desse, já estamos ficando apavorados, né? Mas esse não, esse é um gráfico bom, o crescimento do cicloturismo. E o que a gente vê hoje em dia é que a gente já está consolidado, já tem muito praticante no Brasil e tem pouquíssima infraestrutura para receber o cicloturista a nível nacional, muito pouco. Os governos estaduais, o governo federal está muito
atrás nisso, algumas iniciativas de regionais é que tem desenvolvido, mas é um trabalho ainda muito grande a ser feito e é bom que quem está na área do turismo aí vai ter bastante o que fazer. Aqui, tá aparecendo a imagem? Tá aparecendo, sim. Tá legal. O que define, né, o cicloturista, na nossa opinião, na nossa, pelo menos, com o nosso conceito, né, do clube de cicloturismo? Quem que seria, né, esse ser que sou eu aí em cima da montanha, cheia de bagagem, ou outro cicloturista que está só com uma mochilinha e sem agasalho e tal? O que que é cicloturismo, né? Na nossa opinião, cicloturista não é definido pelo tanto de bagagem que ele leva, nem pela quilometragem que ele percorre, e nem pelo número de dias ou horas que ele está pedalando. O que define o cicloturista é o olhar. Ele está com um olhar de turismo enquanto ele está pedalando. Por exemplo, você pode estar aí nesses lindos arrozais que vocês têm aí na região, pedalando. Pode estar simplesmente indo para o instituto, então você está num percurso seu de deslocamento, você está usando a bicicleta como transporte, ou no mesmo percurso você pode estar treinando, então você está usando o mesmo local para esporte, ou então você pode estar levando alguém que não conhece a região para conhecer, e então você está praticando turismo. Então você está com o mesmo equipamento, no mesmo local, mas com outro olhar. Então, para a gente, o que define o cicloturismo é isso. Não interessa o número de dias, de horas, pode ser até um cicloturismo urbano, ou pode ser rural, como é o mais comum de acontecer, né? Então, deixa eu voltar para a imagem aqui. Pronto. Então, seria isso a apresentação básica do cicloturismo na nossa opinião. E aí a parte mais regional a gente deixa para a segunda rodada, né? Tá ótimo, Eliana, muito obrigada. Vamos então para o Fernando. O Fernando também tem a sua experiência, né, focada muito no cicloturismo, mas representa, tem uma empresa, né, Fernando, que trabalha com roteiros de cicloturismo, mas ele também representa a ABETA, que é a Associação Brasileira de Empresas de Turismo na Natureza, né? Então fica à vontade. Exatamente. Fernando. Certo, muito obrigado. Então, também agradecendo o convite aí dos professores Daico e Larissa, né? E também parabenizar o Instituto, né, que mantendo um ensino público e gratuito e ainda assim abordando temas tão sensíveis para a gente, né, a gente fica muito contente que vocês estejam nesse caminho. Né, cumprimentar a Eliana, que é uma gigante aí do cicloturismo no Brasil, né, e que a gente teve a honra de acompanhar em momentos bem importantes do trabalho que eles fizeram, desde o desenvolvimento do Vale Europeu, desde aquele 2008 no Instituto, no, na antiga Escola Agrícola, alagada pelas enchentes, né, onde eu fui apresentar também a minha viagem pelo caminho do Peabiru, né, que é um caminho histórico que remonta ao século XVI, a grandes viagens que aconteceram desde a Ilha de Santa Catarina até as localidades de Minas de Prata da Bolívia, né, e que hoje, né, parte desse caminho nos arredores de Foz do Iguaçu integra o sistema da rede brasileira de trilhas, né, que é uma das tendências que eu vou comentar aqui ao longo da minha fala. Cumprimentar também a Marinês, que é outra parceira da Acolhida na Colônia, com a qual nós mantemos uma relação de trabalho já de longa data, né, uma associação pela qual a gente tem a maior admiração e a gente sabe da importância que ela tem para o turismo catarinense, né. Bom, então, eu aqui na minha fala eu tenho as abordagens duas, né, que uma é de empresário, eu sou proprietário de uma empresa de cicloturismo, né, e também representante da diretoria da Associação Brasileira das Empresas de Ecoturismo e Turismo de Aventura, que é a ABETA, que nesse ano está completando 16 anos, né,
Então, nós, como operadores de turismo, todos sabemos que desde março não podemos fazer quase nada, né, no sentido de operar e de exercer nossas atividades em campo, né, e nessa fase, a atuação da Beta, com a sua dinâmica associativa, foi bastante importante para o setor poder se situar, apontar estratégias, né, de saída dessa crise, né, de monitorar essa crise e de construir um senso em comum compartilhado entre esse corpo associativo para a gente poder vir a dar enfrentamento para essa situação, né, que é dura principalmente para o nosso setor do turismo, né, no mundo todo. Já no início de abril, a Beta, assim, logo 2 semanas após o ocorrido dos decretos, né, de isolamento social, a Beta já conseguiu se situar nesse modo online, que acabou sendo uma tendência, né? Desde esse começo de abril, a gente passou a instituir um programa semanal de diálogo com os associados e aberto para toda a sociedade também, chamado Conexão à Beta, onde a cada quarta-feira, ininterruptamente, né, desde o início da pandemia, nós passamos, então, a discutir nossas pautas, né, e aprofundar essa temática, né? Então, pelo Conexão à Beta, a gente teve a participação de convidados bastante diversos, assim, né? Líderes comunitários, representantes do turismo de base comunitária, incluindo a acolhida na colônia. A gente teve, por exemplo, um deputado da Frente Parlamentar Ambientalista participando ali conosco dessa construção. Professores, pesquisadores de diversas áreas de turismo, de economia, de mobilidade, entre outros, para discutir, então, essas tendências do segmento. Da participação desses pesquisadores, eu gostaria de destacar uma agora, que vai produzir uma estatística que acredito que seja nova para a gente no segmento, né? É uma pesquisa que está em andamento ainda, mas ela vai ser consolidada e aprofundada no próximo período, que é uma pesquisa em parceria entre o Núcleo de Planejamento Estratégico de Transportes e Turismo da Universidade Federal do Rio de Janeiro e o Laboratório de Turismo, Hotelaria, Gastronomia e Eventos da Universidade Anhembi Morumbi. Tá? A partir do diagnóstico do Cadastur de todo o Brasil, essas duas instituições em parceria produziram um diagnóstico, por enquanto, quantitativo, né, dos empreendimentos de turismo de natureza regularizado pelo Cadastur no Brasil. E temos um dado aqui, que empresas ativas em 2020 são 13.034 empresas, situadas nos ramos de ecoturismo, nos segmentos de ecoturismo, turismo de aventura, turismo náutico, turismo rural e turismo de pesca. Outro dado bastante importante, 56% desse contingente, dessas 13 mil empresas ativas, elas possuem menos de 5 anos de operação, tá? Talvez vá um pouco ao encontro do que a Eliana falou, que a gente teve um boom desse tipo de atividade aí no início dos anos 2000, a partir do meado de 2010, evoluindo e chegando a um patamar até respeitável, né, de incidência de empresas em todo o Brasil. Em relação ao porte dessas empresas, a gente tem que quase 92% são microempresas, 5,3% empresas de pequeno porte e 3% para os demais portes de empreendimentos, né? Demonstrando a imensa capilaridade que a gente tem no território brasileiro desses pequenos empreendimentos dedicados à nossa atividade, né? Essa pesquisa, ela vai ser complementada, como eu já disse, com análises qualitativas, é um segundo passo, e a gente vai ter o prazer de exibir para toda a sociedade, assim que estiverem disponíveis, no sentido de orientação de iniciativas e de políticas públicas. Esse primeiro resultado está saindo numa revista da Beta, que eu estou editando agora para o nosso evento digital do próximo mês, que logo eu vou comentar aqui também, e vai estar disponível uma revista com vários artigos comentando tendências, falando dos turismos de base comunitária, dos modelos de gestão de uso público de unidades de conservação, né, esses dados que eu já passei, relatórios e anuários da Beta, e assim por diante, né? Todo esse público interessado vai ter acesso a esse material. Bom, seguindo um pouquinho no ponto de vista de tendências, né? Não são só tendências boas, a gente tem que apontar um pouco dos problemas também, né? E o primeiro é que esse mercado, né, que é esse grande contingente de microempresas que eu citei, não teve acesso a qualquer tipo de recurso e de crédito, né? Podemos afirmar que é um setor que está agonizando, né? Apesar de ter tido alguns programas de governo, como o Pronamp e o Fungetur, o que a gente ouve falar em nossos grupos de associados é que esses recursos, eles praticamente desapareceram das instituições bancárias. Foi muito difícil para que os microempreendimentos acessassem.
Então, essa tendência que a gente estava de crescimento, a gente não sabe se isso vai estagnar ou muitos desses pequenos empreendimentos podem tender a desaparecer. Então, esse é um dado importante para a gente ter no nosso horizonte, né? E corroborando o que a própria professora Larissa disse, todas as tendências, o Conselho Mundial de Turismo, todos os jornais de grande circulação nacional do Brasil comentaram, pesquisa das mais diversas, que a tendência é a procura pela natureza ampliar diante desse medo da Covid, né? O fato da nossa atividade envolver deslocamentos de curta distância, locais com pouca aglomeração, é uma tendência que acho que não é novidade para ninguém. Mas o que a gente viu no feriado de 7 de setembro? Um show de horror de ocupação dos destinos naturais Brasil afora, sem qualquer critério, um público ainda negacionista, né? Tirando essa característica de sossego e pouca aglomeração nesses destinos que são tão importantes no nosso Brasil natural, e provocando riscos para todo mundo, de uma forma que a gente não considera de maneira nenhuma adequada, né? Alô? Estamos chovendo. Eu ouvi uma voz no fundo, me confundi aqui, gente, foi mal. Tá? Então, é uma crítica, né, que parece que do alto desses 130 mil mortos, parece que tem gente descrente e ainda não está conseguindo entender que a gente tem que ter posturas, né, desse pacto coletivo de saúde, né, e uma forma de aproveitamento mais racional desses nossos ambientes naturais. Né? Eu vou concluindo essa minha primeira parte da fala, né, com respeito a essa questão de protocolos sanitários. A Aberta, nesse período, né, além de desenhar todas essas tendências e se aprofundar no tema com a participação de vários atores desse segmento, ela também construiu um manual de protocolos sanitários e boas práticas para as atividades de turismo de natureza. É um documento composto de 130 páginas, contou com a participação de mais de 50 operadores, empresários, especialistas do Brasil todo, justamente como todos os negócios sérios têm feito, né, construindo a sua maneira segura de seguir, gerando credibilidade e gerando segurança, né, que é um dos principais temas pelo qual a associação sempre existiu, né? A associação sempre participou ativamente de um programa chamado Aventura Segura, onde foi construída toda a temática de normalização das atividades de aventura, a norma de cicloturismo, que a Eliana participou ativamente, é uma delas, né? Nós temos hoje 39 normas técnicas ligadas à atividade de turismo de natureza no Brasil, sendo que 14 são ISO, são normas internacionais, né? Então, um protocolo sanitário é mais um elemento que vem ser agregado para a gente garantir essa credibilidade e segurança nas nossas atividades. Por fim, eu gostaria de deixar o convite aqui para todos os estudantes e todo mundo que está nos ouvindo a participar do nosso Abeta Summit, que é o nosso congresso anual do ecoturismo e turismo de aventura, né, que sempre acontece de forma presencial. Esse ano ele vai ser totalmente na forma online também, como esse evento que a gente está participando agora. Então, é uma oportunidade, né, de quem talvez não pudesse deslocar até o destino anfitrião, que no caso é a Chapada dos Veadeiros, onde eu estou agora aqui. Como não houve evento presencial, eu estou aqui produzindo materiais para a Beta, a gente está fazendo investigação de roteiros, dos caminhos de longo curso e produzindo materiais jornalísticos. Mas o público geral pode participar através do link que eu vou deixar aqui para o nosso técnico, depois pode se inscrever primeiramente, né, e depois vir a participar na ocasião desse evento, que é de 16 a 18 de outubro. É a minha primeira parte da fala, eu passo de volta para a professora Larissa para dar continuidade às nossas apresentações. Muito obrigada, Fernando. A gente percebe pelas falas da Eliana e do Fernando, né, como de fato é uma tendência as atividades de cicloturismo, turismo na natureza, mas também acaba suscitando uma preocupação, né? Sendo agora uma tendência, né, a gente tem que tomar muito cuidado, e as associações estão aí para isso, né? Parabéns pela Beta, pelo trabalho, eu vi ali o manual sanitário, né? Então, mesmo as atividades estando temporariamente interrompidas, né, a associação já se preocupando com esse retorno, e realmente, né, sendo uma tendência, a gente tem que, essas associações, tem que dar o respaldo para que não haja uma superlotação desses destinos, né, como o Fernando colocou ali na fala dele. Bom, professora Marinês, vamos torcer para que a sua internet, né, é um evento online e a gente está à mercê dessas questões técnicas, né, professora Marinês,
vai fazer uma fala no sentido da Acolhida na Colônia. A Acolhida é um projeto fantástico, né, que de turismo de base comunitária, que está vindo para a nossa região, né, mas nesse primeiro momento a professora Marinês vai apresentar as características dessa atividade, e eu deixo então a fala com você, opa, torcendo para que não caia, né, mas exatamente nesse momento ela caiu. Então, assim que a professora Marinês conseguir retornar, ela vai nos falar sobre a Acolhida na Colônia, né, e esse projeto de turismo de base comunitária que a gente está tendo a felicidade de ver iniciar na nossa região. Vamos ver se dá certo. Marinês, sim, será que vai conseguir? Olá. Vamos lá? E a Colônia, turismo de base comunitária, que a gente está tendo a felicidade de ver iniciar. Vamos Olá. Ver se dá certo. Marinês, oi, está travando um pouquinho. Olá, agora te ouvimos. Gente, desde já eu peço desculpas, né, pelo problema que estamos enfrentando. É a primeira vez, né, que estou tendo esse problema aqui de acesso. Mas vocês estão me ouvindo? Agora sim, estamos ouvindo sim. Agora. Então tá bom. Bom dia a todos, né? Também agradeço pelo convite, professora Larissa, professor Daico. Parabenizo, né, a todos por esse evento, pela escolha do tema, extremamente oportuno e relevante, né, para esse momento que a gente está vivendo. Cumprimento também, né, os meus colegas aí de mesa e já parabenizo também, né, pela grande trajetória de todos. Conheço um pouquinho também do trabalho de cada um, em especial o Fernando, pela essa parceria que a gente já desenvolve na Acolhida na Colônia, né? Então, obrigada, tá, por essa oportunidade. Falar da Acolhida na Colônia é sempre um prazer. Eu estou atuando nessa instituição desde 2008 como técnica e desenvolvendo vários trabalhos nessa linha de turismo de base comunitária. A Acolhida, ela tem um protagonismo, né, no estado de Santa Catarina, não sei se todos já ouviram falar, mas é uma ONG formada por agricultores e que hoje é uma referência, né, tem inspirado vários outros projetos. Perdemos momentaneamente a professora Marinês. Então, enquanto a professora Marinês tenta retomar ali a sua conexão, né, podemos talvez iniciar a segunda rodada? Está voltando a professora Marinês. Voltamos. Marinês, voltou. Vamos lá. Vamos lá. Vou tentar concluir, né, num tempo sem que caia. Vamos lá. Então, a Acolhida ela é formada por agricultores, tá? O projeto iniciou em 96 nas encostas da Serra Geral de Santa Catarina, de uma discussão dos agricultores da necessidade mesmo deles poderem diversificar a produção deles. Então, a gente pode dizer que a Acolhida ela já nasceu em um processo de crise, né? Através da monocultura do fumo. Então, a partir daí, a Acolhida começou a se reunir, os agricultores começaram a se reunir em parceria com as instituições de ensino para tentar uma alternativa para a permanência do homem no campo. Em 99, a gente faz a parceria com a Quai Paysan, que é essa associação francesa, e a partir daí começa toda uma história de empoderamento no meio rural. A Acolhida está dentro do eixo de turismo rural, mas envolve atividades de agroturismo. E isso, nesse momento, né, de pandemia, tem feito todo sentido, porque qual é o principal foco do agroturismo? É essa gestão realizada pelos agricultores, esse trabalho associativista, né, e trabalho em rede, como também é uma tendência hoje, a Acolhida tem muito a nos ensinar, né, essa valorização da cultura local, da culinária local, e também o fator humano, né, Larissa, que também é algo que é intrínseco dos agricultores, principalmente nas encostas da serra. Então, são 20 anos de história, 20 anos de protagonismo aí no nosso estado, que se tornou uma referência. Em 2007, a Acolhida na Colônia ela foi eleita como destino referência em turismo rural pelo Ministério do Turismo, e hoje ela é composta por aproximadamente 140 famílias de agricultores, são em torno de 29 municípios no estado de Santa Catarina. Ela está presente em 34 países, né, e tem sido realmente um modelo de produção associada ao turismo, produção agroecológica. A gente desenvolve a parte de hospedagem, alimentação, atividades de lazer,
cicloturismo, né? Acho que o Fernando vai tocar um pouquinho mais nessa parceria legal que a gente já desenvolve e que tem tudo a ver com o momento que a gente está vivendo. Quando eu falo que a nossa atividade principal é o agroturismo, é porque a nossa renda principal vem da agricultura. O turismo, ele é uma renda complementar a essa atividade. E nesse momento de pandemia, isso tem feito todo sentido, porque através da produção, da agroecologia, da produção, né, em geral, a gente tem conseguido manter essa proximidade, né, do cliente com a colhida na colônia, a gente tem diversificado mais a oferta e os agricultores entenderam a importância que é a produção, que não é só atividade turística, né? Sem a produção eles não teriam uma atividade, uma renda hoje para poder sobreviver em meio a essa pandemia. E a gente continuou criando esse elo, né, entre turista e a colhida na colônia. Então, tem feito várias campanhas para poder diversificar e poder continuar divulgando essa rede que é acolhida na colônia. E falando um pouquinho da tendência, né, a gente, não sei se vocês viram essa semana, então, o tema escolhido, né, esse ano pela Organização Mundial do Turismo é Turismo e Desenvolvimento Rural. Ou seja, né, é uma tendência que já vem acontecendo há alguns anos, a gente discutiu um pouquinho, não é novidade falar, né, de turismo na natureza como uma tendência, isso é indicado por várias outras instituições. A gente fala também da questão que é um modelo justamente contrário, né, à ideia do overturismo, que é justamente essa discussão que teve desse grande inchaço nos núcleos, né, ou nos destinos mais visitados, e o modelo justamente contrário a esse overturismo é o turismo, né, na natureza, é o ecoturismo, é o turismo de base comunitária. Então, a acolhida na colônia, ela desenvolve agroturismo, ela é um destino de experiência, porque ela promove essa interação entre visitante, né, e os nossos agricultores, e ela é um turismo de base comunitária, porque a gestão, ela é toda feita e organizada pelos nossos agricultores também. Então, além dela valorizar, né, a cultura local e tudo mais. E a questão da tendência, a gente já tem observado isso nos últimos anos, mas agora, mais do que nunca, está tendo um fluxo de pessoas interessadas em conhecer a acolhida na colônia, por essas questões que o Fernando também tocou, por esse turismo de hiperlocal, pela proximidade que a gente tem aí da acolhida na colônia, no máximo ali 300 quilômetros, né? Pelo fator controle de capacidade de carga, né? Os nossos agricultores, eles não recebem um grande grupo de pessoas, né? Tudo isso é muito controlado de acordo com a capacidade mesmo de cada unidade familiar. Então, a gente também tem o fator segurança, que está sendo trabalhado, né? Eu sempre gosto de dizer que nós estamos com a faca e o queijo na mão, porém, isso precisa ser trabalhado de uma forma muito mais profissional, a gente tem que emitir essa informação para o turista, falar que nós estamos, sim, né, num local privilegiado, seguro, ao ar livre e tudo mais, mas que a gente também se preocupa com questões com a segurança sanitária e tudo mais. Então, a gente está observando esse fluxo muito grande e isso tem nos obrigado a, mais uma vez, inovar, né, buscar alternativas, diversificar nossa oferta turística, investir em novas capacitações. As mídias, né, digitais têm sido um grande elo aí, uma grande oportunidade para a gente divulgar ainda mais os nossos produtos e serviços. Eu acho que eu vou encerrar um pouquinho, só com medo que caia essa conexão, Larissa. Novas capacitações, as mídias, né? Muito obrigada, Marinês. Perfeito, conseguimos te ouvir bem, né? Então, a gente percebe a acolhida na colônia como outra grande possibilidade, né, dessas atividades de turismo de base comunitária, que vem de encontro com as atividades de turismo na natureza e que vem de encontro com as tendências que estão sendo observadas, né, principalmente agora nesse momento que a gente está vivendo. Então, na nossa segunda rodada agora de questionamentos, a gente vai procurar voltar o nosso olhar para a região, né? Então, Balneário Camboriú e região tem grande potencial turístico, né? A gente percebe que algumas atividades são muito mais exploradas que outras, né? Hoje a gente vende muito mais turismo de sol e mar, mas a gente entende que a região tem muito mais potencial do que isso, né? Então, pensando, né, na possibilidade dessas atividades e na experiência que vocês já estão tendo, né, com elas aqui na nossa região, eu queria que vocês contassem um pouquinho, né, como que isso está acontecendo aqui. A Eliana, que já participou, né, participa do cicloturismo, né, há muito tempo. A Eliana participou do mapeamento dos circuitos cicloturísticos aqui da região, né? Eliana, eu queria que tu contasse um pouquinho para a gente dessa tua experiência, como que a atividade vem acontecendo aqui. Ah,
Então, a gente tem Santa Catarina como exemplo de turismo, seja convencional ou também o cicloturismo, né? Então, a gente desde 2006 começou a trabalhar no estado, quando foi o mapeamento do primeiro circuito oficial de cicloturismo, né? Que foi o Vale Europeu. A gente até então tinha rotas para pedalar, mas a gente estava sempre pegando carona em alguma rota religiosa, alguma rota traçada para peregrino, e a gente meio que invadia de bicicleta, e o Vale Europeu foi o primeiro pensado mesmo para o cicloturista, né? Com as características para quem vai pedalar. E na sequência, foi 2006, e na sequência o Costa Verde Mar, 2008, foi lançado em 2009, e logo depois, também 2012, o Circuito das Araucárias. E sempre convergindo com isso que o Fernando e a professora Marinê estavam falando, de valorizar a cultura local, de conseguir prender as pessoas no campo, ter uma oportunidade de trabalho, né? E sempre tentando espalhar um pouco mais o turismo, né? Você pega uma cidade muito famosa, que você recebe, não sei, 500 mil pessoas, 1 milhão de pessoas, mas fica tudo concentrado ali, né? E a ideia do cicloturismo é você poder ficar 6 ou 7 dias numa região, e como é o Costa Verde Mar, e fica um pouquinho de recurso em cada local, né? Então, você vai dormir em cidades que não são em si turísticas, não estaria no mapa turístico, né? Mas que para o cicloturista tem tudo o que ele procura, tem a calma, tem a tranquilidade, tem a receptividade, tem locais bons para pedalar, então você consegue unir as coisas, né? A gente fica muito feliz quando vê que um pequeno sítio conseguiu abrir um negócio, um cama-café, e dali a pouco um vizinho está vendendo biscoito, outro vizinho está vendendo suco, e as coisas vão melhorando. Aí o filho que, né, da família que iria inchar uma cidade grande, iria para Blumenau ou para Joinville, em busca de oportunidade, ao invés disso ele fica no local e resolve se treinar em mecânica de bicicleta ou se preparar como guia turístico, enfim, isso é muito importante, e a gente viu acontecendo, né? Nesses últimos 10 anos a gente tem visto isso acontecer. Então, às vezes, pensar em turismo como grandes empreendimentos, né, grandes investimentos, para o cicloturismo é o contrário, é puxar para o pequeno, e a ação principal é preservar, você preservar a natureza, você preservar a cultura, você preservar a culinária local, você conseguir que isso não seja perdido, né? Então, é um movimento que basicamente a estrutura é muito simples de se implementar, e o retorno é muito grande, né? A gente tem visto isso em Santa Catarina, e Santa Catarina está adiantada, né, em relação aos outros estados, já são 3 circuitos, são próximos, dá muito bem para interligar essas 3 rotas que já estão implementadas, a acolhida na colônia também não está longe, não seria difícil de fazer um trabalho para interligar tudo. Então, os 3 circuitos aí já sinalizados já somam 1.000 quilômetros, a pessoa pode pegar a bicicleta e rodar 1.000 quilômetros, que daria mais ou menos 1 mês de pedalada, todinha sinalizada. Então, assim, a gente já tem uma conversa com a Santur também, em termos de tentar desenvolver outras regiões do estado, o que, que seria necessário fazer. Dizer quantos circuitos, quantas rotas de cicloturismo caberia em Santa Catarina, olha, praticamente o estado inteiro. Tem estradinhas boas para se pedalar, tem locais de interesse para o cicloturista. Então, trabalhar em cima disso, e é bom que venham técnicos, que venham turismólogos, e que venham preparados para desenvolver mais isso. Eu vou mostrar aqui um pouquinho do Costa Verde Mar, que vocês já devem conhecer, né? Tá aparecendo aí? Ainda não, Eliana. Ainda não? Deixa eu ver aqui. Aí eu dei o compartilhar aqui.
compartilhar. Ficou? Cliquei aqui. Aqui? É. Você agora vai. Pronto, apareceu. Isso, agora foi. Então, esse é o traçado original, né? Que a gente fez em 2008. Pegando, na época, 11 municípios da região e trecho de praia e de interior. Isso ficou muito bacana, porque deu uma diversidade de paisagem, deu uma diversidade de gastronomia, de cultura, uma riqueza enorme. Conseguimos pegar muita estradinha de terra e muita rua também, com trânsito mais calmo ou trechos de ciclovia, a gente aproveitou também. Então, esse traçado, esse momento do traçado, do mapeamento, é muito importante, né? Porque, no fim, é a alma do circuito da rota, porque, comparando com a bicicleta, né, seria o quadro da bicicleta, o fundamental, onde você vai colocar os acessórios todos, mas se você não tiver um bom quadro de bicicleta, não adianta você ficar querendo colocar acessórios bons, né? Então, o traçado do circuito é para ser feito com calma e com quebra-cabeça para envolver todos os setores, né, de turismo, de ciclismo, todas as prefeituras. A gente costuma ter sempre esses pilares muito firmes na hora de traçar uma rota, que é você ter o envolvimento do setor privado, né? Pousadas, hotéis, agências, é você ter um terceiro setor, seja uma instituição de uma associação de ciclismo, uma associação ambiental, e você ter o envolvimento das prefeituras, pelo menos regionais também. Então, uma coisa que ficou muito bacana, a gente conseguiu fazer isso nos circuitos de Santa Catarina, envolver todos os setores. E o Costa Verde Mar, especificamente, ele ficou um roteiro que ele é, dentre os que tem para a gente pedalar, é o mais de iniciação. Ele é acessível para um cicloturista iniciante, agora não um ciclista iniciante, né? Ele tem que ter já familiaridade com a bicicleta e tem que ter já um preparo físico para pedalar seus 40, 50 quilômetros. Mas, em termos de cicloturismo, a gente indica como podendo ser a primeira viagem da pessoa, pode ser o Circuito Costa Verde Mar. E isso é uma grande, grande vantagem, né? Porque o nosso país é bem montanhoso, é bem difícil, assim. Então, é difícil arranjar uma rota assim. Não são muitas. E aqui um pedacinho do guia, né? São informações que não são facilmente encontradas em nenhum outro local, que não uma rota específica de cicloturismo, né? Então, a dificuldade técnica, por exemplo, se você tem muito buraco, erosão ou pedra na via, né, nas estradas de terra, isso é só quem está pensando no caminhante ou no ciclista que vai dar essa informação, né, num site ou em alguma coisa de turismo tradicional não vai ter. O grau de dificuldade física, então a gente põe também esse gráfico aí embaixo, que tem aonde que você, em qual quilômetro vai começar a sua subida, quando vai acabar, a gradação dela, né? Por exemplo, esses trechos em amarelo são as subidas realmente difíceis, as vermelhas são aquelas que provavelmente a gente vai descer e empurrar um pouquinho, fazer um empurra-bike, né? Então, são informações muito detalhadas que o cicloturista precisa, e é isso que faz ele buscar um circuito. É porque eu não vou pedalar em qualquer lugar, porque esse tipo de informação facilita muito sua viagem. Isso são informações assim primordiais, né? A pessoa precisa saber se a estrada é tranquila em termos de trânsito, se ela é boa de pedalar, se é bonita, onde que vai subir, o que tem pelo caminho. O ciclista, no fim, quer saber aonde eu vou poder parar para comer, aonde eu vou dormir e como vão ser as subidas. Assim, é o mínimo que o ciclista vai precisar. E isso já está
tendo em vários mapeamentos, né, de Santa Catarina, o da acolhida na colônia também, né, tem um bom detalhamento do trabalho aí que Caminhos do Sertão e Fernando fizeram. Então, acho que o caminho é esse, é fornecer informação. E um pouco o contrário do senso comum, assim, que muitas regiões que procuram a gente querendo fazer um trabalho só virtual, né, só colocar na internet essas informações todas, a gente continua insistindo no guia impresso, porque ele é o que dá a credibilidade para aquele circuito existir realmente. A gente tem muita coisa que está só solta na internet, que alguém montou, é muito fácil montar um site, muito fácil colocar um track de GPS disponível, mas a pessoa às vezes chega lá com sua bicicleta e o roteiro simplesmente não existe, assim, não tem local de hospedagem, não tem passagem, às vezes passa por local particular que está fechado, enfim, a gente tem muitos problemas, né? Então, o que dá credibilidade ainda é o guia impresso. E outro fator que a gente insiste no guia impresso é que muita gente está querendo se desligar um pouco de tecnologia, de ficar pensando que você tem que carregar o celular e que consumiu a bateria e meu GPS, meu celular. Enfim, você quer se desligar, você pega só aquela fichinha, coloca no porta-mapa da bicicleta e segue, que ela não vai apagar, que não vai acontecer nada. E você se desliga, uma forma também de uma desintoxicação tecnológica, né, nos dias que você está pedalando. Muita gente comenta isso com a gente. E para finalizar, aqui, alguns benefícios que a gente pode citar para o cicloturista escolher uma rota ou não, né? Escolher por que eu vou para um circuito definido e por que eu não vou para qualquer outra cidade vizinha ou para qualquer outro local, né? Porque a rota já está selecionada, você já sabe que você não vai cair em roubada, que os caminhos são legais, sinalizada, isso é uma coisa também de muita vantagem, é o que destaca mesmo uma rota, ela ser sinalizada. E os benefícios para a região, como a gente já tinha comentado, né, de conseguir promover a preservação ambiental e cultural e trazer benefícios para as comunidades locais e pequenos negócios, né. E o desafio maior que a gente tem encontrado, né, na implementação das rotas, é planejamento e gestão, principalmente gestão. A gente tem sido muito procurado por diversas regiões para implementar rotas, né, mas, olha, eu diria que, a grosso modo, assim, nem 10% das procuras solicitadas a gente dá andamento, porque a gente nota que não está madura a região ainda, que não tem a infraestrutura turística necessária, ou seria necessário um trabalho muito maior ainda de convencimento local. Então, Santa Catarina tem muita vantagem em relação a outros locais, porque já tem essa tradição de turismo, de comunidades locais e desse tipo de trabalho. Não vou tirar o compartilhamento aqui. Isso. Obrigada, Eliana. Então, a gente percebe que Santa Catarina está bem dotada, né? Se vocês entrarem, pessoal, deu até vontade, né, de pegar a bike e sair andando. A gente tem, dentro do site ali do Clube de Cicloturismo do Brasil, tem todas as rotas, né, que já estão bem organizadas, conforme a Eliana apresentou. Tem informações, dados estatísticos. Então, eu penso que o que a gente precisa é tentar mais associar essa atividade com os demais atrativos que nós temos aqui, né, porque a região já está adotada. A gente precisa fazer funcionar, né, divulgar mais essa atividade. Fernando, vou chamar você, então, para dar as suas contribuições e falar um pouquinho das atividades na região. Oi, beleza, Larissa. Bom, antes de falar
especificamente da região. Então, agora eu vou contar um pouco da história que a gente tem com a atividade, né, com o segmento do cicloturismo, até chegar a comentar a questão da região de Camboriú e do circuito Costa Verde Mar, né? Então, a gente tem alguns marcos aqui na nossa história. A nossa primeira operação foi em 2004, né, faz 16 anos. A gente tinha costume de organizar viagens para entre amigos, né, desde o final ali, dos anos 90. Então, a nossa profissão e a nossa atuação no segmento surgiu completamente da paixão pela atividade. Acredito que a Eliana e o Rodrigo também tenham surgido dessa origem, né? E antes de pensar num negócio ou num trabalho, simplesmente fazer o que gosta e culminar depois numa coisa profissional e mais sofisticada e mais séria, né? Em 2005, então, eu fiz o meu trabalho de conclusão de curso em jornalismo, né, percorrendo essa rota de longa distância, que é o caminho do Piabiru, entre Floripa e as montanhas da Bolívia, né? Foi um ano importante, que foi a partir dessa aventura na época, né, um ano onde não existiam redes sociais, então tudo que a gente comentava era através de blogs, de mala direta, né, conseguindo atingir públicos e nichos específicos, bem antes de a gente ter essa onda do marketing digital, vamos assim dizer, né? Eu gosto de mencionar isso porque em 2003 também o Clube de Cicloturismo foi o primeiro local onde eu publiquei uma reportagem, né, sobre a história real. O casal Rodrigo e Eliana acolheram esse conteúdo já naquela época. Então, como a gente foi construindo público, construindo essa narrativa, essa história, né, que hoje culmina nos circuitos, culmina nos produtos, nas operações, tem uma história por trás disso, né? Então, 2006 é outro marco para o Brasil e para Santa Catarina, que é a criação do Vale Europeu, que apesar de depois disso o próprio clube ter desenvolvido outros circuitos e outras iniciativas espontâneas surgiram no Brasil, ainda continua sendo um case, né, de sucesso. A gente poderia, em um dado momento, tentar avaliar o porquê, e acho que tem várias justificativas que fazem isso, né, mas ele ainda continua se despontando como um líder nas preferências, né, e que leva o estado de Santa Catarina, então, como sendo uma espécie de meca do cicloturismo, né? Aquele lugar que todo mundo procura para fazer essa atividade. E nós, em paralelo, né, mesmo antes de existir o circuito, nós já criamos produtos que são adaptados às nossas operações comerciais, né? Como bem a Eliana disse também, acho que o que define o cicloturismo é o olhar de quem está pedalando, né? É quem pedala e tem um olhar de turismo, né, de contemplação. Essa é uma primeira definição mais básica, né? Mas existe, obviamente, a diferença entre cicloturistas mais experientes e mais tarimbados, que simplesmente pegam um guia, bota a bagagem no seu alforje ou seu bikepacking e saem percorrendo seu roteiro, daquele que procura produtos consolidados, produtos turísticos mesmo, que é o que a gente procurou se especializar, né, com alguns critérios, né? Então, a partir desse ano, a gente desenvolveu o roteiro no Vale dos Vinhedos, da Serra Gaúcha, né, com a temática do enoturismo e da gastronomia, então, sempre unindo um interesse de pedalar com um tema regional que fosse legítimo, né, e referendasse, que desse mais força para esse produto comercial, né? Foram caminhos que a gente adotou para poder estabelecer nossos produtos. Da mesma forma, na Serra Catarinense, né, desenvolvemos uma interação muito forte com a Acolhida na Colônia, que existe na Serra Catarinense também. Hoje em dia, a gente tem um empreendimento que a gente, há mais de 10 anos, utiliza o mesmo empreendimento para pouso naquela região da Serra, e também os outros estabelecimentos vinculados à Acolhida, que são os cafés coloniais, já são parte característica e fundamental do nosso roteiro, e a gente acredita que se distingue de outras operações, né, por considerar o agroturismo... desculpa, o cachorro. Por considerar o agroturismo toda a sua essência nesses pacotes também. Me desculpa, aqui o cachorro deu uma pancada na porta. Da mesma forma, a Rota da Baleia Franca, né, que hoje já é uma tendência de percorrer unidades de conservação através de roteiros turísticos. A gente trabalha na área de preservação ambiental da Baleia Franca também, já desde esse tempo de 2008, e com roteiro bastante consolidado também no litoral catarinense. E outro roteiro de produto de destaque é o roteiro com a Acolhida na Colônia, específico das encostas da Serra Geral, que foi ali onde surgiu a associação, e que nós, em conjunto com a associação também, desenvolvemos, a partir desse know-how em desenvolvimento de produtos turísticos, um circuito primeiro concentrado ali nas encostas da Serra, né, Anitápolis, Santa Rosa de Lima, que depois foi expandido tanto mais para perto de Floripa, para São Bonifácio, quanto para cima da Serra,
atingindo ali o município de Urubici também. Né? Então, são todas experiências que a gente considera exitosas e que a gente tem com produtos e operando até hoje. Né? Mas agora, voltando para o circuito Costa Verde Mar, então, a gente também opera no circuito, né? Os produtos que o Clube de Cicloturismo desenvolveu, eles são tanto interessantes para pessoa autônoma, né, para os circuitos experientes percorrerem, quanto para a geração de produtos, né, não só dos circuitos completos, mas de detalhes desses circuitos também foram transformados em produtos. Uma amostra disso é a quantidade de empresas que surgiram em torno de operar esses produtos, empresas especializadas em cicloturismo. A gente, até um determinado momento, a gente éramos uma das poucas empresas que exploravam esse mercado. Hoje em dia, a gente viu nascerem diversas iniciativas e empresas que estão operando, né? A criação do circuito de cicloturismo, acima de tudo, é um mecanismo de articulação regional, né? Bem como falou a Eliane também, nada a ver colocar um mapa na internet. Não, nada a ver. Existem mecanismos colaborativos, a pessoa pode colocar um mapa, pode dizer, descrever o que sua região tem e tentar atrair pessoas com um simples passada de Strava lá. E só não pode chamar isso de um circuito, porque sem a articulação regional de todos os atores envolvidos, de todos os empreendimentos envolvidos, né, a articulação com o poder público, com as prefeituras, com o Estado nesses locais, a gente sabe que não está fadado a ter sucesso e cair, digamos, na boca do povo para ser utilizado como produto turístico, né? Então, a criação de circuitos é esse mecanismo de articulação. Eu já vou responder um pouquinho algumas perguntas que eu vi ali. Para a região do circuito Costa Verde Mar, a gente tem uma articulação em andamento, em conjunto com o Instituto Aloata, do nosso parceiro Paulo Cadalora, de fazer a realização de uma Abeta Conecta, né, de um evento regional da Abeta nesse destino. Né? A exemplo de outras regiões brasileiras que a gente chegou com a mesma iniciativa, que nesse caso seria um fortalecimento dessa rede já existente, né? É um sistema de debates e de articulações, de criação de produtos, para que se dê de mais dinamismo para esse circuito. Tá? Em parceria com o CITIMAR, então, o Instituto Aloata, a gente prevê que quando a gente puder novamente fazer eventos presenciais, a gente vai estar com esse também, que também é um mecanismo de articulação regional acontecendo aí na região de vocês. Por fim, eu gostaria de destacar que nós temos na Santur um grupo de trabalho de ecoturismo e turismo de aventura do Estado. Ele começou logo antes da pandemia, depois, durante a pandemia, obviamente, acabou ocupando mais essa questão de discutir a crise, e ele está engatinhando ainda em discutir suas questões. Mas o cicloturismo e as caminhadas de longo curso são, digamos, que os carros-chefes de discussão desse nosso GT da Santur, com uma das temáticas, também citadas pela Eliane, de fazer algum sistema de conexão entre os circuitos, de aproveitar esse potencial gigante que existe aí desde o início dos anos 2000 e poder fortalecer ainda mais uma bandeira que já se tornou essa questão do estado de Santa Catarina ser talvez o estado mais preparado para a prática do cicloturismo no Brasil. Muito obrigado, Larissa. Muito obrigada, Fernando. A gente vê pela tua fala que as entidades estão bastante articuladas, né? Então, espero que logo tenhamos resultados bastante positivos nesse sentido. Marinês, quer nos contar um pouquinho da Acolhida na Colônia? Né? A gente está tendo a felicidade de receber esse projeto, né? Aqui na região, então nos fala um pouquinho sobre? Então, gente, antes de a gente falar necessariamente da implantação, né, em Camboriú, que é bem recente, é importante falar, já que o foco também é tendência, né, falar dessa metodologia da acolhida na colônia, porque isso dentro da rede, né, da Cape Paisan como um todo, existe uma forte tendência também que se expanda a acolhida na colônia. Então, para as pessoas entenderem, né, por que nós estamos nessas regionais, por que são 140 famílias em 5 regionais, mais uma funcionando no estado do Rio de Janeiro, outra em São Paulo. Então, existe sim um potencial incrível, né? E tem outras regiões também, tem outros estados já procurando acolhida na colônia. Então, ela teve nesses 20 anos aí uma metodologia muito bem estruturada, Larissa, e ela é replicável. Eu acho que isso é um fator bastante de inovação dentro da associação. Então, qual que é a nossa maior preocupação hoje, né?
Quando a gente chega no município, ou quando o município procura acolhida na colônia, a gente procura entender também qual é o contexto dessa região. Porque nem todo município tem uma característica acolhida na colônia, né? Nem todos conseguem produção orgânica, nem todos têm esse perfil. Mas a metodologia, ela é replicável e ela é possível de adaptar de acordo com a realidade de cada local. Então, o que, que eu quero dizer com isso, né? A gente tem acolhida na colônia hoje no litoral também acontecendo, né? Respeitando as características de cada região. Existe um caderno de normas, né? Com princípios bem claros, obviamente, né? O associativismo, o trabalho em rede, a oportunidade de emprego e renda para os jovens, isso hoje é fundamental. E é aí que eu ressalvo, né? E ressalto também o trabalho importantíssimo aí da Eliana e do Fernando, né, aqui no nosso estado, porque eu creio que o cicloturismo, além, né, de um potencial incrível de diversificação mesmo da oferta turística, ele tem tudo a ver com o perfil de turista que a acolhida na colônia almeja, né, que é esse turismo, que esse turista que entende o que, que é esse turismo de vivência, o que, que é sentar junto com a mesa do agricultor, vivenciar o dia a dia do agricultor. Então a gente tem toda essa preocupação em tentar captar esse turista que tem esse perfil realmente mais adequado aos princípios da acolhida na colônia. E através do cicloturismo, a gente tem conseguido isso também. Então, ele está muito atrelado a essa ideia do slow, né? Do slow travel, desse turismo mais lento. Então, no circuito, a gente observa, a gente tem vários depoimentos, né, de alguns turistas. O fato deles estarem se hospedando, parando em cada propriedade, ou só tomando um café na colônia, ele está conhecendo o dia a dia do agricultor. Então, esse perfil, ele realmente entende o que é a proposta da acolhida na colônia. Embora a gente esteja, né, dentro do turismo rural, o nosso segmento é muito claro ali, né? O perfil de turistas é muito claro. Então, a gente tem todo um trabalho de estar divulgando, mas com uma divulgação mais focada, né? Tentando atrair essas pessoas que tenham realmente essa sensibilidade e que entendam o que é a proposta da acolhida na colônia. A gente nunca conseguiu, por exemplo, fazer uma grande divulgação numa agência convencional, porque esse não é o foco da acolhida na colônia, né? Como eu falei, a gente trabalha muito com essa questão da capacidade de carga também. Então, existe essa preocupação realmente de interagir com o visitante o tempo inteiro, das pessoas realmente perceberem o que é o dia a dia do agricultor. Então, graças, né, também a essa atividade como cicloturismo, a gente tem conseguido cada vez mais captar rio de turistas. Então, voltando à questão da metodologia, por exemplo, hoje a gente está com a acolhida na colônia na região de Parelheiros, em São Paulo, né? Quem poderia imaginar, né, que lá dentro de São Paulo a gente tem um núcleo lá de pessoas que produzem artesanato, que tem uma produção orgânica e que conseguem conceber o que é a acolhida na colônia. É, no Rio de Janeiro, em Casimiro de Abreu, também a gente já tem um grupo sendo trabalhado e tem outras demandas aí em outros estados, Paraná, Rio Grande do Sul, que a gente tenta, né, atender também futuramente essas demandas, mas para isso a gente precisa, obviamente, né, de maiores parcerias com o poder público para que a gente possa expandir e facilitar o corpo técnico. Então, a metodologia da acolhida, ela prevê o seguinte, que a gente tenha, né, alguns estágios ali de preparação das propriedades, o acompanhamento da equipe técnica é fundamental, Larissa, tem o papel dos engenheiros agrônomos, tem os nossos parceiros, as instituições de ensino, né, o IFC, a Univale também são grandes parceiros também, assim como a EPAGRE e várias outras instituições que a gente tem aí nesses últimos 20 anos, né. Caminhos do Sertão, então, também é um grande parceiro aí da acolhida na colônia, e é assim que a gente sobrevive. Então, o município de Camboriú, por exemplo, a gente já está com um trabalho sendo desenvolvido há um ano, tá? Já tem um número, se eu não me engano, em torno de 10 propriedades sendo trabalhadas, e eles estão no estágio de diagnóstico participativo. Então, a metodologia, ela prevê, né, a visitação técnica nas propriedades e também, a partir do momento que a gente tem um grupo já formado, eles começam a visitar cada uma das propriedades para poder identificar qual é o potencial, né, qual é o tipo de atividade que vai ser desenvolvida naquela propriedade. A partir daí, a gente começa a formatar esse circuito e pensar, né, de forma participativa com os agricultores, quais outras atividades a gente vai desenvolver para a formatação desse circuito final. Então, alguns vão desenvolver hospedagem, outros alimentação, venda de produtos, atividades de lazer, isso também tem turismo pedagógico, tem o cicloturismo dentro, né, do eixo também de lazer. Então, são inúmeras as possibilidades, mas o que a gente mais preocupa hoje é entender realmente qual é a identidade daquele local.
Então, a acolhida está em processo de implantação em Camboriú, mas muito em parceria com a Epagre, né? São em torno de 3 técnicos hoje atuando na região, tem o Turismólogo também atuando, e a gente espera, né, que agora, claro, com o Covid a gente não pôde avançar, né, nessa etapa de formatação, mas a gente vai começar algumas capacitações online. Então, a gente já tem potencial, sim, para atender todas essas atividades, tanto lazer, hospedagem, alimentação, venda de produtos, e a gente espera que, provavelmente, até o ano que vem, a gente já possa formatar o circuito, aí sim eles possam, para que eles possam, né, fazer o uso da logo, da Acolhida na Colônia, da marca, e logo estar sendo divulgado também no site da associação. É um processo lento, tá, Larissa? As pessoas pensam, ah, eu quero fazer parte da Acolhida na Colônia, por que que eu contextualizo toda essa questão da identidade? Porque são agricultores que vão definir o tempo, né? São eles que vão definir se eles realmente entendem os princípios da Acolhida na Colônia, querem produzir orgânicos, se eles se identificam com essa marca. E caso eles não se identifiquem, a gente consegue também, a partir daí, inspirar outros projetos, como já aconteceu no estado. A gente tem o projeto Viva Ciranda, de pedagógico em Joinville, que foi todo inspirado também no modelo da Acolhida na Colônia. Então, acho que isso é muito rico, né? A gente não está se preocupando só em divulgar a marca Acolhida na Colônia. Eu acho que a gente está mais preocupado em proporcionar a criação de vários outros projetos e fortalecer o turismo de base comunitária. Eu acho que a Acolhida na Colônia, ela já deixou um legado em Santa Catarina, né? E eu acho que a partir daí a gente tem a responsabilidade de replicar isso. Não importa se vai ser a marca Acolhida na Colônia, se vai ser Viva Ciranda, ou se vai ser uma outra identidade que vai ser criada para Camboriú. Então, o importante é que a gente está aí, né, junto com vocês, em parceria, e está à disposição para desenvolver esse turismo de base comunitária, esse cicloturismo, esse turismo na natureza. Obrigada, Marinês. A gente entende que é uma grande oportunidade, não só de criar outros produtos turísticos para a região, mas de realmente desenvolver, né, Camboriú com seu grande potencial agrícola, fazendo com que as pessoas continuem nessa atividade, que é tão importante, né, e valorizem, né, a valorização da comunidade local nesse contexto. Bom, gente, nós vamos agora para os questionamentos, temos várias questõezinhas, e por conta do nosso adiantado do tempo, eu vou tentar direcionar essas questões, né, então vou direcionar para algum de vocês, e se alguém quiser complementar, fique à vontade, né, mas para a gente conseguir contemplar todas. Tá? Professor Matheus, por favor, quer colocar a primeira ali na tela para a gente? Então, andando pelo interior de Camboriú, percebemos um potencial gigantesco para articulação entre preservação ambiental e turismo. De quem devem partir as iniciativas para essa articulação? Talvez a professora Marinês consiga nos responder, já que está bastante vinculada ali à região agora, né? Então, Matheus, né? Quando a gente provoca, já é provocado, entre aspas, né, a desenvolver o projeto, isso tem que acontecer de uma forma de parcerias, né? Então, a gente tem tanto também, né, a parceria com a EPAG, com a prefeitura, porque hoje a Acolhida na Colônia, ela se desenvolve através de contratos, né, de prestação de serviços também. Então, eles contratam a equipe técnica para que ela desenvolva toda a metodologia da Acolhida na Colônia. Mas tem que haver essa parceria, o ideal é que seja, né, as instâncias de governança também junto com a Epagre e junto com a prefeitura, e que a gente também tenha essa parceria com as instituições de ensino para que a gente consiga replicar a metodologia, porque o trabalho técnico ele se desenvolve com vários outros parceiros. Então, tem o papel do técnico repassando a metodologia, mas tem o papel do multiplicador. Por isso que eu falo que em Camboriú está sendo desenvolvido com 3 técnicos. Então, a gente tem Epagre, a gente tem, se eu não me engano, dentro da prefeitura, tem mais duas pessoas atuando junto, tem mais um turismólogo também atuando. Então, para a gente desenvolver, a gente precisa dessa interação com essas outras instituições também. Isso é isso? Muito obrigada, Marinês. Penso que está contemplada, né? Sou Matheus, quer nos colocar mais uma questãozinha? Então, do David Gustavo. Em Camboriú há um grande potencial para o ecoturismo, contudo, acabamos não tendo um preparo para receber nossos turistas. Como Camboriú pode mudar isso para aproveitar esse potencial mal explorado? Talvez Fernando consiga nos responder. Beleza, Larissa, posso sim, né? Então,
o ponto de vista da ABETA, né? A ABETA possui cursos de capacitação, né, para atendimento a essas normas de turismo, né? No caso de Camboriú, talvez uma coisa muito interessante acontecer por aí sejam os cursos de competências mínimas para condutor de turismo de aventura, né? Talvez aproveitar jovens da região que tenham interesse, né, em explorar essa prática de uma forma já mais aventureira, de uma forma direcionada a operações de turismo de aventura, ofertar esse tipo de qualificação para esse público, né? A ABETA também tem, agora foi desenvolvido de forma online também, né, mais um produto dessa pandemia, que é um conjunto de cursos chamado Trilha ABETA do Conhecimento, né, que tem questões de hospitalidade, questões de marketing envolvido no turismo de aventura, e a questão do manual de segurança sanitária, que hoje em dia é imperativo para a gente poder operar e desenvolver o turismo de forma segura nessas regiões, né? Então, de nossa forma, que a gente coloca como catalisador dessas iniciativas, é essa oferta de qualificação técnica que a entidade possui. Obrigada, Fernando. Uma para a Eliana, então, da professora Roberta. Qual o papel da infraestrutura cicloviária no espaço urbano para o desenvolvimento do cicloturismo em natureza? Qual o perfil do cicloturismo no Brasil e na nossa região? É fundamental essa estrutura cicloviária. Quanto maior a cidade, né, maior a preocupação, porque o cicloturista é em si um ser distraído, que está olhando passarinho, andando na estrada rural e, de repente, se depara com um grande centro urbano, né? Muitos roteiros a gente tem isso, como é o caso de Balneário Camboriú. Então, nesses trechos, é muito importante dar uma segurança para o cicloturista. Assim, mas nem sempre as coisas andam... uma coisa puxa a outra, né? Por exemplo, a gente traçou a rota do Costa Verde Mar antes da estrutura cicloviária estar implementada nessas regiões. E foi uma coisa que, na verdade, ajudou muito, porque começa a ter visibilidade, né? Tem muita gente de fora passando, muito cicloturista que veio de longe, veio do Nordeste, ou veio do Rio de Janeiro, São Paulo, e enfrentando aquele trânsito, aquilo ali dá uma força para a comunidade local, para a associação ciclística local, pressionar. Então, a gente viu acontecer em todos os circuitos ter a implementação da estrutura cicloviária depois do circuito. Então, as coisas caminham bem juntas, extremamente necessário que tenha assim, esse cuidado. E algumas vezes isso até inviabiliza, né? Se você tiver trechos muito grandes de rodovia ou cidades onde você não consegue conviver pacificamente com o trânsito, né? Às vezes chega a inviabilizar uma rota, isso, a menos que seja criada a infraestrutura, né? E a outra parte era as características, né, do nosso cicloturismo. O Brasil tem o perfil do cicloturista é um tanto de aventura, é um tanto ligado à natureza, porque justamente a gente não tem a infraestrutura, por exemplo, que tem na Europa, né, de ciclovias asfaltadas para todo lado. Aqui, boa parte é montanhosa, boa parte é de estrada de terra, e isso não é é só uma característica, isso, na verdade, para mim é uma vantagem, né, isso é o que a gente busca, e tem muita gente que gosta disso, né? Que gosta de estar na natureza, que não se importa com a lama, com a chuva, com o mosquito, isso faz parte, e está ali pelas belezas naturais, né? Então, a gente tem uma característica de cicloturismo ligado à aventura, mais ao ecoturismo no Brasil. E Santa Catarina acompanha essa mesma tendência, e a região aí de Camboriú também. Perfeito, obrigada, Eliana. Do Lucas, Balneário Camboriú nunca vai explorar seu potencial para o ecoturismo? Ou vai continuar cedendo a natureza para empreendimentos? Como resolver isso? Quem gostaria de responder? Deixa eu deixar para vocês agora. Fernanda, uma risadinha? Se complementar, pode ser? Eu posso responder. É difícil a gente falar sem a gente ser um ator específico da região, né?
que nós, então, somos entidades que fornecem vários tipos de ações, articulações complementares para as coisas acontecerem, né? Aproveitando isso, lembrar até um manual que a gente também fez em parceria com o Clube de Cicloturismo, que era um manual de incentivo aos municípios brasileiros implementarem o seu circuito de cicloturismo. Eu vou ver se eu recupero agora rapidinho, se até se a Helena puder tiver acesso a esse link. Né, que a gente desenvolveu uma linguagem para estimular os gestores públicos a desenvolver produtos conforme esses que já viraram circuitos no Brasil. Né? Então, essa é uma forma de um destino, seus gestores, buscarem se desenvolver. Né? A competição com os grandes empreendimentos é complicada da gente poder estimar, assim, né? É uma luta de Davi e Golias, né? A gente acredita que a forma de turismo que a gente propõe, ela, ao contrário, ela não demanda grandes empreendimentos, exceto uma questão de infraestrutura viária, óbvio, né? Isso aí deveria ser pauta de qualquer governo, de qualquer município. Infelizmente, o Brasil não é um país onde as cidades se planejam a rigor, né? Com muitas diferenças, mas não é o que se vê na prática isso acontecendo. Né? Mas os circuitos que têm o seu potencial rural ainda pouco explorado, né, com suas belezas naturais ainda não muito descobertas, eles foram com iniciativas que demandam muito mais articulação, voltando a falar desse tema, porque é o que faz a coisa acontecer, né, antes de existirem grandes empreendimentos, esse trabalho de formiguinha, de estimular todos os atores de um local, pode vir a dar certo, pode vir a fazer com que ele seja expressivo em atrair turismo de natureza. É isso que eu tenho como responder essa questão. Senhora Marinês, gostaria de complementar? Eu acho importante, né, complementando também a fala do Fernando, para a gente pensar, são 20 anos de acolhida na colônia, olha quanto tempo a gente levou, né, para ser reconhecido no Estado, para o setor público nos enxergar também, né? Então, acho que isso é um processo de maturação, acho que aí que está o papel do poder público, né, de ter esse olhar, né, para outras modalidades de turismo e o papel das instituições de ensino, né, Larissa? Também de mostrar isso para eles, de ter informação, de replicar esses dados e mostrar, olha, a gente não é só e só praia, a gente tem outras modalidades. A importância de a gente discutir a ideia ainda de inventário, que parece que foi esquecido, né, nos setores, mas que era importantíssimo para as pessoas reconhecerem o potencial que tem na região. Então, eu acho que, volto a dizer, parceria, né? Instituições de ensino, setor público e as outras entidades aí trabalhando em conjunto para que a gente possa justamente criar, né, essa mentalidade. E a própria comunidade, né, ela precisa se enxergar, né, ela precisa ver que ela tem potencial para ser trabalhado. E isso a gente entende muito bem, 20 anos até trabalhar, empoderar esses atores locais para que eles realmente possam, né, se sentir como parte do processo. Eu deixo isso como uma estratégia. Obrigada, professora. Tem mais duas perguntinhas, né, Matheus? Queres colocar mais uma aqui? O cicloturismo é uma modalidade de turismo que exige um investimento relativamente alto para iniciar. Quais são as alternativas existentes para democratizar o acesso a esse tipo? Eliana, pode ser? Eduardo, não sei se eu entendi bem sua questão. Diz no investimento pessoal, né, do cicloturista. Ele exige um investimento em equipamento, que talvez o turista comum não invista, mas ele vai ser usado por muitos anos. Você vai começar no cicloturismo, provavelmente não vai parar, isso vai te acompanhar o resto da vida, você vai passar nos locais, nunca mais você vai passar num local sem olhar, nossa, aqui de bicicleta ia estar melhor, né? Então, é uma coisa que se dilui, você tem um investimento inicial para compra de uma bicicleta e algum equipamento para você carregar sua bagagem, mas também não precisa ser nada top, não precisa ser nenhum equipamento de ponta, você pode usar uma bicicleta simples, não precisa ser nada esportivo, e equipamento simples também, que às vezes até você mesmo pode confeccionar. Então, ele é bastante acessível, até tem gente que viaja com caixotes de engradado atrás do bagageiro, ou aquelas caixas de ração podem ser transformadas em alforges, você pode acampar, enfim, existem alternativas bem acessíveis, e aí o cicloturismo
É de acordo com o seu bolso. Tem hotéis caríssimos e tem a hospitalidade do brasileiro que vai te receber para você ficar no quintal e acampar. Isso, dizendo como cicloturista, nunca tive problema no Brasil de ser recusado de te dar um cantinho para acampar, e aí, dali a pouco, você já fez amizade com a família, já está compartilhando momentos maravilhosos, assim. Então, não é um limitante, assim, é possível se fazer com bem baixos recursos. Obrigada, Eliana. Então, uma atividade bastante democrática e possível, né? Temos a última pergunta, já está nomeada aqui, né, Fernando? Quais os perigos do crescimento do turismo de natureza? E para a professora Marinês, como você vê o crescimento da acolhida na colônia, tendo em vista os parcos investimentos na agricultura familiar, então? Fernando começa, depois a professora Marinês complementa? Sim. Posso começar. Só aí, antes de começar complementando a questão respondida pela Eliana, né? O cicloturismo, cara, existe para todas os segmentos sociais, assim, né? As minhas deliciosas aventuras de bike, basta uma bike simples, cara. Eu não sou defensor de equipamentos de ponta, de maneira nenhuma. Eu acho que para a pessoa começar a desenvolver esse senso, né, de perceber as coisas através da bicicleta, basta uma bicicletinha urbana, às vezes sem marcha mesmo, você está num destino e você vai perceber um sentido diferente sobre ele apenas pelo fato de ter percorrido de bicicleta, né? Então, qualquer viajante também, ele vai precisar se deslocar, comer e dormir, né? Com uma bike, você se desloca com ela, não gasta nem combustível, você pode ficar em barraca e pode cozinhar a sua própria comida, por exemplo. Então, ela não é barata. Tem um patamar seguinte, que daí são as pessoas que viajam comigo, que realmente vão em busca de conforto, né? Não estão a fim de levar bagagem, querem mimo, querem lanchinho, querem uma hospedagem qualificada. E tem, só para a gente terminar essa questão, gente que viaja com a Butterfield em Robinson e vai lá para um destino europeu tomar os melhores vinhos e ser tratado com mimos da classe AA. A gente sabe que o Brasil tem uma enorme desigualdade social. Eu posso dizer, todas as classes representadas nessa desigualdade viajam de bicicleta. Eu afirmo isso, tá bom? Agora, a pergunta específica que foi para mim é sobre os perigos, né? Sobre isso, eu vou puxar um pouco da fala da Marinês, que percebeu, né, que a acolhida já deve ter percebido esse tipo de viajante, de turista, que por estar no ambiente natural já menos aglomerado, né, na natureza, etc., ele já está começando a se sentir à vontade e não perceber que existem riscos. Parece que está no meio do mato, em resumo, não tem Covid mais, né? Às vezes até o próprio destino pode se acostumar com isso e causar algum tipo de problema. Eu vou até contar uma história daqui, onde eu estou, que é Cavalcante, né? Aqui na Chapada dos Veadeiros, a gente tem uma comunidade quilombola bem expressiva aqui, que administra os principais atrativos aqui da cidade, né? A Cachoeira Santa Bárbara, que é muito famosa. Esses locais estão fechados, não estão disponíveis aos turistas por decreto, né? No último feriado, uma cena que viralizou aí em todo o ambiente nacional, foi um turista tentando invadir ali aquele território Calunga, dar um jeitinho, como se a comunidade não tivesse autonomia, como se estivesse ajudando a comunidade a se desenvolver, o que não tem absolutamente nada a ver. O vídeo que a gente viu circular é dessa própria comunidade autônoma da forma como ela é, impedindo o fluxo desse visitante, baixou todos os pneus dele, chamaram a polícia, fez a polícia baixar, como forma de disciplinar esse cara que está fazendo uma atividade completamente equivocada, né, e causando risco a todo mundo. Tanto que no interior, o interior talvez não tivesse percebido o problema da Covid, aqui em Cavalcante, onde eu estou agora, nessa última semana, houve os primeiros dois óbitos. Até então, uma comunidade pequena, ninguém morreu, está todo mundo preservando, agora morreram as duas primeiras pessoas. Se a gente, nesse contingente de mais de 100 mil pessoas, não consegue perceber a dor da morte, quando a gente está num ambiente pequeno, a gente vê o quão expressivas são esses dois representantes. Morreu o padre e a enfermeira da comunidade, né? Então, um dos riscos está nisso, que é o risco pontual e imediato de contágio. Ele ainda existe, ele não acabou, né? E não é porque a gente está numa comunidade isolada que a gente deve deixar de se preocupar. Muito pelo contrário, né? Porque as comunidades isoladas ainda é que podem ser afetadas
e às vezes estão a muitos quilômetros de um atendimento de saúde e podem vir a se agravar e até a óbito. Então, esse é um dos perigos. Um dos perigos são atividades ofertadas por pessoas que não são atentas à normatização do turismo de aventura, por aventureiros, né, que às vezes se dedicam a essa atividade, mas não têm nenhum conhecimento das legislações e das normas envolvidas em cada atividade específica de operação da natureza. Então, oferecendo, inclusive, risco de morte aos seus praticantes. Foi outra coisa observada no feriado também, não sei se vocês tiveram acesso. Circulou em todo o território nacional queda de tirolesa, queda de rapel e outras fatalidades envolvidas em operações que são mal conduzidas e não conduzidas pelos profissionais. Então, acho que os principais perigos que eu verifico nesse crescimento que pode vir a acontecer são esses aí que eu enunciei. Obrigada, Fernando. Professora Marinês? Então, falar de desafios, né? A gente tem números dentro da acolhida na colônia, né? A gente vê o crescimento dela. A gente já está habituado a falar, né? A gente tem, sim, investido em várias alternativas, mas eu acho que o foco principal é o trabalho em rede. É o que tem sustentado a acolhida na colônia nesses 20 anos e é o que a gente consegue justamente trazer como exemplo para as demais iniciativas. Se a gente consegue trabalhar em rede, se a gente consegue, né, uma maior articulação entre os atores locais, entre o poder público, né, entre as instituições, a gente fortalece a marca, não só a acolhida na colônia, mas o próprio turismo de base comunitária. A gente tem um GT também dentro da Santur, também, que trabalha o turismo rural na agricultura familiar, e que um dos desafios também é a gente buscar uma legislação que reconheça essa atividade na agricultura familiar. Por exemplo, né, uma vigilância sanitária que saiba, né, como lidar com as especificidades do turismo no meio rural. Né, então, a gente procura, né, outras alternativas para poder justamente viabilizar essa atividade para que ela não se descaracterize, para que o agricultor também não se sinta desestimulado. Né? E a gente também tem ainda o desafio maior da produção orgânica, né, em um país onde a gente tem um número absurdo, né, de agrotóxico hoje liberado, produzir orgânico, então, nesse país, é um desafio gigante. Mas a gente acredita que essas iniciativas que a Acolhida tem feito, né, essa aproximação, essa venda de cestas, onde a gente consegue manter esse público que reconhece a Acolhida na Colônia, porque o nosso maior marketing é o boca a boca. Acolhida na Colônia não tem um, né, um grande canal. Quem faz são as pessoas. Então, a gente continuar, acho que o caminho, né, de crescimento para a nossa instituição, para a nossa entidade, para falar a verdade, é justamente investir, né, numa produção orgânica de qualidade, informação de qualidade e buscar essas parcerias. Então, a gente tem uma parceria também com a rede chamada Orgânicos Solidários, que também está sendo feita uma divulgação, onde as pessoas compram uma cesta e acabam ajudando uma família carente. Então, com isso, a gente acaba sensibilizando esse público. Então, quem está hoje ao lado da Acolhida na Colônia, a gente chama que a Acolhida é feita por grandes mãos, por grandes amigos, por grandes parceiros, e as pessoas entendem o que, que é a proposta. Mas o foco, nosso maior desafio é trabalhar em rede, tá? Eu acho que a partir daí a gente vai crescer e vai fortalecer a Acolhida na Colônia por mais 20 anos. Muito obrigada, professora Marinês. Então, a gente precisa encerrar, né? Extrapolamos bastante o nosso horário, mas eu penso que quando a conversa flui, né, quando o assunto é interessante, quando tem perguntas que nos instigam, o tempo fica em segundo plano, né? Sabemos que tem muito mais coisa para explorar, né? Fico muito feliz com as contribuições de vocês, eu penso que foi de grande importância, grande relevância para a formação dos nossos estudantes, o objetivo principal do evento é esse, né? Mas essa live vai ficar de legado, né? Então, empresários, os próprios agricultores, né? E a comunidade em geral vai ter acesso a esse conteúdo futuramente. A gente pede para os alunos, né, que certamente ficaram interessados, que consultem os sites das instituições, né, a gente viu que o turismo de natureza, o turismo de base comunitária está sendo bastante respaldado, né, então o site do Clube de Cicloturismo do Brasil, o site da Caminhos do Sertão, da Beta, da própria Acolhida na Colônia, vai trazer um complemento, né, às discussões que foram inicialmente provocadas aqui. Agradeço muito pela contribuição de vocês, agradeço pelos estudantes, por todos que nos acompanharam. A Semana de Turismo, Hospitalidade e Lazer do IFC Camboriú continua, então hoje à tarde a gente vai ter uma fala com os egressos e esperamos que vocês continuem nos acompanhando, tá?
Um beijo grande e fiquem bem. Tchau, gente. Tchau, muito obrigado. Valeu, obrigado a todos. Obrigada.